Truques de cozinha que vão facilitar a sua vida. A solução para nunca mais desperdiçar a metade dos alimentos que sobrou são esses potes que vedam super bem e ajudam na conservação. Eles se ajustam perfeitamente ao tamanho do pedaço que sobrou. Esse clipe magnético é útil demais para fechar embalagens de uma forma prática, até mesmo organizar os cabos dos carregadores. Esse pote de silicone retrátil é perfeito para levar as suas marmitas e lanchinhos na bolsa sem ocupar muito espaço. Forminha de gelo flexível em formato de palito que vai salvar nesse calor para manter a água da garrafinha sempre gelada. Carregar as sacolas de compras de cozinha nunca mais será um problema. Com esse suporte você consegue carregar várias sacolas com facilidade. Quer receber os links? Comente truques que eu te envio, só que me segue antes senão a mensagem não chega.